Boa noite mais uma vez. Nós, em primeiro lugar, agradecemos a Deus, a Jesus, aos amigos espirituais, pela oportunidade, e aos amigos da casa, pelo convite de sempre. Nós temos, assim, uma amizade já de... A nossa amizade, na verdade, gente, é de encarnações passadas, viu? Com esse grupo aqui dessa casa. Nós vivimos no umbral, né? Das regiões umbralinas, por muito tempo, né? E aí recebemos a oportunidade de a gente reencarnar nessa atual existência. E um dos primeiros integrantes que nós conhecemos foi o nosso querido irmão Ivaldo, há mais de 40 anos. E estamos muito felizes, né? Depois dele criou essa união aqui. Então, Degraus de Luz tem esse lindo e maravilhoso trabalho de fotografia, que hoje nós falaremos um pouquinho da importância da fotografia. E que a vida continua. Mais uma vez, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos. E parabéns, né? Pelo domingo desse, as pessoas deixarem seus lares e virem em busca da mensagem do Cristo, da mensagem de um mente querido. Isso prova o quanto é importante para nós o Consolador Prometido, a doutrina espírita, né? E nós gostaríamos, então, de iniciar lembrando o nosso querido e saudoso Francisco Cândido Xavier. As pessoas que já tiveram a oportunidade de ler sobre o Chico, sabemos perfeitamente que ele nasceu em Pedro Leopoldo no ano de 1910. E ele vai desencarnar no dia 30 de junho de 2002, aos 92 anos de idade, ao qual a sua vida toda foi dedicada ao Evangelho, à prática cristã, ao qual nós todos, indiscutivelmente, temos uma grande dívida para com o senhor Chico Xavier. Pelo que ele representou, pelo que ele nos trouxe, pela sua dedicação, pelo seu amor, pelo conteúdo da doutrina espírita, que inúmeras vezes nós, em momentos de sofrimento e de dor, ao lermos uma página de Emmanuel, de André Luiz, de Humberto Campos, de Maria Dolores, nos confortou, nos ajudou a nos restituirmos na nossa posição de seguidores humildes e simples do Evangelho do Cristo. E dessa forma, Chico Xavier, no dia 30 de junho desse mês, completa 20 anos de desencarne. Mas mesmo assim, ele permanece vivo em nossos corações pelo muito que ele representa, porque a vida continua. Ele está vivo. E de toda a sua magnitude que ele nos trouxe, ficará ainda por muitos séculos. E dessa forma, nós gostaríamos de lembrar que diante de inúmeras obras, de 400 e poucas obras, não ficou somente essa a tarefa do Chico. Ele também realizou inúmeras cartas de psicografia, de mensagens dos entes queridos que comprovaram que a vida continua. Não só isso. Quantos corações consolou? Quantas e quantas pessoas, isso tem nos seus relatos, de pessoas que diziam e afirmavam: eu vou suicidar-me, porque como eu posso suportar, depois da perda da minha filhinha de 3 anos, que estava próxima de mim e um muro caiu sobre ela? É o desespero de mãe, é o sofrimento de um pai, é o desconsolo de toda uma família. E aí, recorrendo a Chico Xavier, as mensagens dizem, de uma forma muito carinhosa: mamãe querida, a vida continua. Eu estou viva.
Você veio à terra para me servir de mãe. Eu tinha uma prova de 3, 4 anos apenas. E você é uma pessoa forte, ao qual nessa reencarnação recebeu-me nos braços. Obrigado, mamãe, pelo tempo, pelo carinho, pela ajuda, pelo amparo. E assim são inúmeras as mensagens de pessoas que pensavam no suicídio, pensavam em vingança, pensavam em se atirar em rios, a descrença em Deus, a falta de fé. E a partir das mensagens, as pessoas passaram a ter um novo comportamento, passaram a acreditar em Deus, a ver que nós todos estamos na terra por cumprir uma tarefa, uma missão. Não sabemos muitas vezes qual é, mas muitas das vezes essas tarefas, essas missões, essas provações é muito dolorida por conta de um e outro, ao qual muitas das vezes não temos condições, não temos forças para suportar. E as mensagens vêm ao encontro ao nosso desespero, à nossa desilusão, ao nosso sofrimento. E ela consola, ela calma, ela mostra a veracidade da continuidade da vida. E hoje, em particular, nós gostaríamos de falar sobre uma mensagem única, diante ou dentre as milhares e milhares de mensagens trazidas para nós através da mediunidade do Chico. E nós, que já há algum tempo dirigimos um trabalho de biografia do Jesus dele vivo, nós gostamos muito de ler as mensagens. Mas essa em especial toca-nos profundamente, não somente pelo conteúdo, mas pela veracidade daquilo que, ao lermos, nós vemos das comprovações do mundo espiritual. Então, o doutor Davi Muscati, ele foi médico paulista, aqui em São Paulo, casado com Dona Sônia Muscati. Desse casamento, eles tiveram 6 filhos. E desses 6 filhos, o primogênito, ele veio desencarnar aos 24, aos 25 anos. E aí, como é natural, há um grande desespero por conta dos pais e dos irmãos. E o doutor Davi Muscati diz assim: se infelizmente eu conheci Chico Xavier, felizmente eu conheci. Se infelizmente por quê? Por conta do desencarne do filho. Mas felizmente depois é por conta das mensagens que comprovaram a continuidade da vida. Porque o Roberto, de 25 anos, ele cursava o 4º ano de medicina da USP. E ele tinha um problema respiratório, nas vias respiratórias. E ele tinha medo de passar por uma cirurgia. Imagine, fazendo medicina e tinha um certo receio. O pai era médico, a mãe também era médica. E aí o Roberto dizia: não, mamãe, eu futuramente eu farei essa cirurgia, agora não quero, não posso. E eu fico, mas nessa profissão, com o tempo, vai lhe atrapalhar. E a mãe começou a incentivá-lo para a cirurgia. Infelizmente, porém, ao fazer uso de um tópico nasal, ele sofreu um choque anafilático e desencarnou. Foi um grande sofrimento. Dessa forma, naquela época, no ano de 1979, essa família conhecia Anair Belo. Anair Belo é uma atriz que muitos de nós vimos pela televisão.
E a Galiberto também havia perdido um filho. E, diante do seu desespero, procurando em Uberaba o senhor Chico Xavier, no grupo Espírito da Prece, as mensagens do filho muito a consolou, a confortou, a tal ponto dela também tornar-se espírita e passar a divulgar a doutrina espírita, as mensagens do Chico, e falar muito bem do nosso e saudoso Chico Xavier. Eles eram amigos. E Galiberto então vai conversar com a família. Procure o Chico, converse com ele. Tenho certeza que das mãos iluminadas de Chico Xavier haverá uma resposta para o consolo e conforto de todos vocês. E numa certa manhã, o casal dirige-se a Uberaba, porque Chico Xavier, em 79, no grupo Espírito da Prece, atendia, né, aquele povo lá em Uberaba, como hoje, como nós estamos aqui, preenchendo as fichas em busca de uma mensagem de um ente querido. Mas eles não foram em busca de uma mensagem de forma direta. Eles chegaram, entraram, como aqui, sentaram lá no salão, e de repente Chico Xavier vai até eles. Ele faz o relato no livro. E Chico diz assim: Doutor Davi, é o primeiro choque. Como Chico sabia que ele era o Doutor Davi? É um nome comum, mas doutor. E Chico diz assim para ele: Doutor Davi, a vida continua. A morte não existe. A partir daí, eles passaram a ter uma certa confiança naquela pessoa chamada Chico Xavier. E durante 5 meses, eles passaram a frequentar o Centro Espírita da Prece, o Grupo Espírita da Prece. E eis que, 5 meses depois, veio uma mensagem dirigida especialmente a Dona Sônia. A mensagem trazia inúmeras informações, mas uma frase a impactou. A frase era assim: Mãezinha querida, não se culpe de ter sido a senhora me incentivado à cirurgia. A senhora não teve culpa, porque naqueles 5 meses de desencarne, a Dona Sônia se culpava por ter incentivado o filho a realizar a cirurgia e ao uso de um tópico anafilático ele desencarnou todas as noites, como era natural. Então isso vem confortar o coração daquela mãe desesperada e aflita. Quando ela pega a carta, ela estreita e encontra o coração e começa a chorar. Muito obrigado. Obrigado pela sua presença, pelas suas palavras, acima de tudo pelo teu carinho. Me perdoe. Mas a carta vinha pautada de informações ao qual deixava a menor dúvida sobre a continuidade da vida. Ele era exatamente o que era ali do outro lado da vida. Ou seja, o mesmo carinho, o mesmo amor, a mesma atitude, as mesmas palavras generosas aos pais queridos. Os meses foram passando. E na segunda carta, então, foi mais interessante. Por quê? Foi mais interessante pelo motivo de que o Roberto dizia agora ao pai. A mensagem vinha ao doutor Davi Muscati. Meu pai, tenha certeza de que a vida continua. E digo mais, quando eu cheguei aqui no plano espiritual, eu fui muito recebido pelo vovô Aron Moisés Muscati. Foi uma grande festa, era um salão, uma sinagoga no mundo espiritual. Porque eles eram judeus. Chico Xavier não sabia que eles eram judeus.
Houve os cânticos em hebraico. Foi uma grande festa. Então é uma mensagem, é um livro totalmente diferenciado de tudo que nós conhecemos. Porque além dos nomes, inúmeras palavras psicografadas pelo Chico em hebraico. E aí, se existia a menor dúvida por parte do casal, e em especial do senhor Davi Muscati, isso diluiu. Porque como é que pode? Chico Xavier poderia ler no pensamento esse nome, poderia entender aquela situação, mas e as palavras comprobatórias? Porque doutor Davi Muscati era judeu, um profundo conhecedor da língua hebraica. E ao ler as mensagens, ele se enternece. Junto ao querido Chico e também ao filho que traz a ele as mensagens do mundo espiritual. E por isso que nós falamos que é uma mensagem totalmente diferenciada pelo motivo de que nesse livro, que nós falaremos no final, nesse livro não se fala o nome de Jesus. Não se fala o nome do Cristo. Porque eles são judeus. Eles seguem as leis. Seguem o livro de Moisés, do Velho Testamento. E dessa forma, nós observamos que o doutor Davi Muscati diz assim: Chico Xavier é uma pessoa dotada de muito amor e de um grande desprendimento do amor pelas pessoas, sejam elas quais forem, podendo elas ser católicas, que tinha um grande número de católicos que buscavam as mensagens do Chico, evangélicos, ateus, descrentes, insatisfeitos e até pessoas como eles, do judaísmo. Então ali chegavam as mensagens. E do desprendimento? Do desprendimento, porque o doutor Davi Muscati observava que é claro que pessoas que viajavam o Brasil todo, os 26 estados, tentavam de uma certa forma tentar pagar alguma coisa para ser atendido mais rapidamente. Mas isso não existia. Chico Xavier era uma pessoa íntegra, comprometida com a obra do Cristo, com uma grande responsabilidade, um grande desprendimento. Então, ele tinha o amor do coração e o desprendimento. Lembramos que muitas vezes, algumas pessoas de reconhecimento pela mensagem recebida, colocavam um relógio no bolso dele, ou colocavam um dinheiro no paletó, sem que ele pedisse. Mas não tinha problema. Ao atender outras tantas pessoas, ao qual alguém dizia assim: ah, Chico, eu não tenho relógio em casa para seguir o horário de determinada receita trazida por dentro da Bezerra de Menezes. Não tinha dúvida. Ele pegava o relógio e dava para a pessoa. Outras pessoas que em busca de uma ajuda para a cura de uma doença dentro da terra, a pessoa dizia: eu recebi essa chave, doutor Bezerra de Menezes, essa receita, mas eu não tenho dinheiro. Ele tirava no bolso e dava para outra pessoa. Então ele observava tudo isso, Davi, doutor Davi Muscati, esse grande amor de Jesus e esse grande desprendimento. A criança não atrapalha ele, não. E eles passaram a frequentar outros momentos. Nas outras reuniões, lá em Uberaba. E uma delas também muito importante é que o doutor Davi Muscati, ele não deixou de ser judeu. E nem Chico Xavier pediu que ele deixasse. E aí o que acontece? Um dia o doutor Davi conversando com o Rabino sobre Chico Xavier,
sobre as mensagens que muito consolou, o rabino, olhando para o Dr. Davi Muscato, diz assim: Dr. Davi, Chico Xavier, ele é um homem sábio, de muito bom coração. E esse é o rabino dizendo para o Dr. Davi, que estava muito bem com a perda do filho, do equilíbrio das mensagens, pelo conforto e pela ajuda. O rabino não disse para ele: não vai mais lá, não vá mais buscar essas mensagens, não converse mais com Chico, de forma nenhuma. Então, o rabino, vendo aquela família muito feliz e contente, confortada, ele diz: ele é um homem sábio, de muito bom coração. Passados alguns meses, Chico Xavier estava em Uberaba, em conversa com Chico, a respeito do lançamento desse livro que ele estava escrevendo. Ele estava compilando as mensagens, fazendo algumas anotações, se tornou um grande amigo do Chico Xavier, e nessa amizade ele tira do bolso uma foto, que ele estava ao lado do rabino, e deu ao Chico para ele ver: Chico, olha aqui, esse é o rabino, um grande amigo meu. E Dr. Davi Muscato diz assim: Chico pega a foto, olha para a foto e diz: Dr. Davi, ele é um homem sábio, de muito bom coração. Como é que pode a mesma frase, com as mesmas palavras, igualzinho o rabino disse, o Chico repetiu? E aí as comprovações chegam no mundo espiritual. Porque os filhos do Dr. Davi, que eram 5, tinha a Rosana. A Rosana não aceitava as mensagens de leitura. Ela tinha uma certa dúvida. Falava assim: não é possível, mamãe, que essas mensagens sejam do Roberto. Chico Xavier não pode ter todo esse poder. E a mãe e o pai ficavam tristes. E Roberto, pela psicografia do Chico, dizia assim: mamãe, não se preocupe, porque um dia a Rosana vai descobrir por ela mesma. É natural que ela duvide, faz parte da idade, tinha 18 anos. Fique tranquila, que um dia ela mesma vai descobrir. Passou alguns meses, estava uma família no domingo de manhã tomando café, os pais e 4 filhos ali, e Rosane estava no seu quarto, mexendo na agenda, em alguns folhetos, em algumas mensagens, nos seus diários, de pessoas que ela tinha amizade na escola, que havia conhecido, alguns já haviam já desencarnado. E eis que ela pega uma mensagem de alguém que assina como Rob. Por quê? Porque o Chico tinha dado a eles uma mensagem de Rob. E ninguém conhecia o que era Rob. Nem os pais conheciam, nem os filhos conheciam, nem a Rosana. Não lembrava de Rob. E foi aí que Rosana disse: tá vendo, mamãe? Eu falei? Olha aí uma mensagem sem sentido, com o nome de Robin, letra maiúscula, R, Robin. Quando passaram alguns meses, Rosana mexendo nos seus papéis, encontrou a mensagem de um amigo, de nome Robin. Ela então lá no quarto, desce chorando, com a mensagem nas mãos, e abraça os pais e diz assim: me perdoe. A verdade agora iluminou o meu coração, porque Rob existe, é um amigo meu que desencarnou ali no túmulo, e pela mensagem do Chico, ele nos trouxe essa mensagem maravilhosa. Então, com o passar do tempo,
as mensagens ali tudo vão se acentuando. Mas uma outra questão importante também, gente, uma questão importantíssima, é que dentre as várias mensagens, uma também se destaca. Roberto, pela fotografia do Chico, diz assim: querido papai, sou-lhe muito grato por nesses 11 meses, nos 11 meses que eu desencarnei, o Senhor não deixou de orar por mim um dia sequer, porque ele tinha o hábito de orar em favor do filho às 6 da manhã e às 18 horas. Imagine isso, gente. Durante 11 meses, 2 vezes por dia, às 6 da manhã e às 18 horas. E o filho vinha dizer assim: a tua oração, papai, me equilibrou no mundo espiritual. A tua oração é como se fosse um jato de luz a me envolver e me fortalecer para que eu pudesse continuar a minha trajetória no mundo espiritual. Porque de todo o carinho, de todo o amor de todos aqueles que eu recebi, a tua ajuda foi imprescindível. Porque se você na terra amaldiçoasse, não se conformasse pelo meu desencarne, eu ficaria como ketolito em determinado local, sem poder caminhar. Então, papai, muito obrigado pelas orações. Muito obrigado pelos bons pensamentos, pelas palavras carinhosas que naquele instante você pedia às esferas espirituais e me envolviam. Que Deus me protegesse e me amparasse. Então eu estava caminhando no mundo espiritual e de repente eu senti aquela luz vinda com o teu nome, com a tua imagem, com o teu amor, envolver e me fortalecer para que eu pudesse continuar a minha caminhada em tudo. Porque ninguém imagina, papai, a saudade que nos dá quando estamos aqui em tudo, daqueles que ficaram na terra. Lembramos muitas das vezes do olhar, do aperto de mão, do carinho, do almoço nas tardes de domingo, nos passeios, dos mais simples que tem, e aí nós não poderíamos mais realizar. Então as preces muito nos confortam e nos ajudam quando estamos do outro lado da vida. E que todos nós que estamos nesta noite possamos pensar dessa forma, imaginando que os nossos entes queridos continuam vivos e contam com a nossa ajuda. O nome do livro, Quando se pretende falar da vida. O nome do livro é Quando se pretende falar da vida. Tem muitas mensagens de Roberto e a anotação do Dr. Davi Muscati. Que fale de perdão.